Mas aí eu volto com vocês lá na roda gigante pra deixar vocês, tá? Pra vocês começarem por lá. Certo. Obrigado. Nada que isso, bom passeio, aproveita. Quase queira tomar um choquinho. Aqui tá tudo ZBL, 14,50. Beleza. Se quiser aqui lá em cima também tem. Show. Hey.
caixa pelo momento. Vai. Pessoal, quer fazer uma foto dos dois juntos? Oi? Cadê pelo roubo? Levanta, fica em pé. Vai pra lá, vai pra lá. Fica no meio pra ir pra lá. Vai. Senta. Aquela parte que a gente viu, ah, é aqui que você pode levar. É ali, não, ali não, você tá, o pessoal tá passando. É aqui, ó. Aqui, ó, que diz que pode comprar coisa que pode levar. Em casa tem sorvete, pipoca. Tem pipoca, tem. O que é esse Montenegro aqui? Só dançar. Aí, refrigerante, coisa e tal. Pois é, galera, é várias comidinhas. Aí, aqui são as mesas que você pode ficar. Ali já. Ali parece um cinema, né? Parece a casinha do cinema ali, ó. Pois é, né? Eu acho que explica muito bem, só que não. E ali tem bebida, ó. Bebidas bem simples pra você levar. Eu acho que deve ser uma tacinha. 50 mil. É isso. Gente, tô brincando, tá? Não sei valores, mas tem ali, ó. Tem a tabela assim. Estamos aqui na fila da felicidade. Eita. Felicidade quente, eu não sei. É do Luciano. Tá vendo? Já tô no meio da altura. Garanto já seu chope. Para brindar. Devia ser garanto já seu whey. Para ficar fitness nas alturas. Garanto já sua proteína. Para ficar abastecido de proteína nas alturas. E aquela ponte é enorme, enorme ali atrás. Grande, grande, grande. Nova ponte aí. Tá pra caminhando. Essa ponte é a que liga o Brasil e a Argentina? É. É? Não, Brasil-Paraguai. Brasil-Paraguai? É outra ponte. É a ponte da integração. É, vai passar só caminhão pra desafogar mais a outra ponte lá que a gente faz. Eita. É a ponte da amizade, ela. Ah, e essa é da inimizade. É. Tô brincando, tá bom, eu sei. Eu sei não, eu tô sabendo agora, tá, gente? Junto com vocês. Até ouvi falar, mas eu não me interessei muito pelo assunto, né? Vocês te inspiram com essas coisas. Então o nome é Ponte da Integração. Muito bem. Mais gente de turismo aqui, ó. Dando gente pra vocês. São aproximadamente 20 minutos de passeio, tá, pessoal? 88 metros de altura e
36 cabines no total. Claro que podendo repetir o passeio, a gente só pede que a cada volta dada, desembarque, retorne na fila para poder subir novamente. Fazendo esse ciclo pode ficar até 8 horas da noite. Nossa. Obrigada, viu? Para vocês se localizarem aqui, pessoal, esse território que vocês estão vendo aqui na frente é todo o território paraguaio, tá? Faz fronteira com o Brasil e o Rio Paraná. E aqui atrás de vocês, território argentino, que faz divisa ali com o Rio Iguaçu e Brasil aqui do nosso lado, Foz do Iguaçu, a cidade. Vamos Obrigada. Fica à vontade. Olá, boa tarde. Obrigada. Obrigada. Vai lá, vai em movimento. Cuidado com ele. Bom passeio, pessoal. Obrigado. Oh, vizinha, gosto de roda gigante. Coisa linda. Olha aí. Agora a vizinha vai ver a ponte da integração, né? Lá de cima. Coisa linda. Ah, eu quero desistir agora. Ó, oh, tá subindo, Vivi. Tá subindo. É 88 metros, Vivi. A vizinha tá com medo, a vizinha. Eu não gosto. Eu nunca fui na roda gigante como essa agora. É. Pois é. 17 e 17, a hora. Pronto, aí, ó. Pois é, boa. Não precisa segurar, não, né? Viu? Não precisa segurar, não, vai. Viu? Eu acho que vai ser balança. Balança? Ixi. Então vou segurar aqui também. Você tá balançando. Olha aí, ó, a pontezinha nova, ó. Tá corajoso, né, ele? Acabou de ser entregue aqui, né? Ele já vendeu com medo, aí ele tá corajoso, né? Engraçado. No avião também vendeu esse avião de lado, ele lá morre de corajoso. Coisa linda. Estamos subindo, Vi. Estamos subindo. Ah, não vou filmar, não. Tá bom, já chega. Não, tem que filmar. Ah, mas... Você é a blogueirinha aqui da... Que blogueirinha? Que eu tô perto, porque eu não saio com o pé, porque... Talvez goste de se mexer, sei lá. Ficar obrigando, fazendo negócio pra quem gostar de mim. Essa Vivi tá audaciosa. Vou ficar agora fazendo coisa pra quem gostar de mim, só que me faltava. Se eu tô sentindo bem com uma coisa, eu vou fazer. Não é bom que eu vou. Foco nela, hein? Ficar com o olho fechado. Eu tô com o olho fechado, tá? Desistir o óculos e olha pra cá, também, né? Eu não vou olhar. Eu tô sentindo o sol em mim. Tá bom, você vai chamar não. Ai, meu Deus, subiu muito alto esse ano. Tá alto? E nem subiu ainda lá no topo. Foi mesmo, ainda tá longe do topo ainda. Tá bom. Fazer aqui um close aqui, Davi. Aê! Você tá virando. É alto mesmo, é, né? Paraná, né, Vi? Eu não quero saber de ir, eu quero descobrir. Quer bater umas fotinhas agora?
Bata só, já bate em fogo lá embaixo, tá bom já. Cadê passarinho pra ficar voando no céu, pra não bater no sol? A menina queria ir na roda gigante. Quem queria era você, você que me obrigou aí, você comprou e quis ver. Mas eu também de altura. Tá. Eu me vi na pose, coisa linda. A pose. Toda dura. A pose. Nossa, que pose. Vivizinha na pose. A pose. Aí tá uma perna negra, outra perna branca. É mesmo. Mas a gente dá outra volta, aí você esquenta outra perna. Porque tem que fazer muita jarra aqui. Aqui é o lago Paraguai. Lá é a Argentina, né? É, pro outro lado é a Argentina. É pra filmar você, né? Eu não. Tá filmando eu. Nunca mais teve viagem contigo, viu? Gente, é o seguinte, ó. Aqui é o lado, aqui é o Paraguai. Vocês conferem que é o Paraguai. Agora, já tá tudo tão pequeno que eu não tô mais dando mais nada. A gente nem chegou nem na metade da roda ainda, quanto mais no topo, viu? Aqui é a ponte que liga Brasil e Paraguai. E logo ali dá pra ver até o shopping, gente, ó. Mesmo tempo ali, ó. Três prédios. Ó, são os shoppings do Paraguai. Aqui é a ponte que liga Brasil e Paraguai. Paraguai. Falando do Paraguai, então a pessoa falsa. Olha, quanta audácia de uma pessoa dessa. Aí, saindo aqui da pessoa falsa, você vem aqui do Paraguai. A pontezinha nova, ó. Tá corajoso, né, ele? Acabou de ser entregue aqui, né? Ele tá vendo com medo, aí ele tá corajoso, né? Engraçado. No avião ele também fez isso, o avião de lado. Ele lá morre de corajoso. Coisa linda. Estamos subindo, Vi. Estamos subindo. Ah, não vou filmar, não. Tá bom, já achei. Não, tem que filmar. Mas... Ah, já sei. Você é a blogueirinha aqui. Que blogueirinha? Que? Eu filmo o que eu quero. O pessoal me segue porque quer, porque talvez goste, se identifique, sei lá. Não ficar obrigando, fazendo um negócio pra ninguém gostar de mim. Essa Vivinha tá audaciosa. Vou ficar agora fazendo coisa pra ninguém gostar de mim. Só que me faltava. Se eu tô sentindo bem com uma coisa, eu vou fazer. Vai pra onde eu vou. Foco nela, hein? Tá com o olho fechado. Fechado. Eu tô com o olho fechado já. Vocês tiram óculos e olham pra cá também? Eu não vou olhar. Eu tô sentindo o sol em mim. Tá bom, não vai filmar não. Ai meu Deus, ficou muito alto esse ano. Tá alto? E nem subiu ainda lá no topo. Foi mesmo, ainda tá longe do topo ainda. Tá bom. É pra filmar você, né? Eu não. Tá filmando eu. Nunca mais vou falar contigo, viu? Gente, é o seguinte, ó. Aqui é o lado, aqui é o Paraguai. Então, vocês conferem que é o Paraguai. O vídeo agora já tá tudo tão pequeno que eu não tô mais vendo mais nada. A gente nem chegou nem na metade da roda ainda, quanto mais no topo, viu? Aqui é a ponte que liga Brasil e Paraguai. E logo ali dá pra ver até o shopping, gente, ó. Então, vocês não vêm aqui. Ó, são os shoppings do Paraguai. Aqui é a ponte meio do Paraguai. Paraguai. Falando do Paraguai, então é uma pessoa falsa. Olha, quanto audácia na pessoa dessa. Aí, saindo aqui da pessoa falsa, você vem aqui pro Paraguai. E desse lado de cá, Argentina. Ai. Ai, meu Deus.
da Gasturas Grossa lá nessa altura. Não tá gelado, gente. Então é isso. É o que eu tenho pra mostrar pra vocês hoje, tá? Então é isso. Quem quiser ver melhor, que vem aqui. Ou pesquisa aí na internet. Beijo, tchau. Dá tchau, pessoal. Depois eu posto o vídeo da Dimaré com medo aqui. Vou flagrar as câmeras. É, pode postar. Eu conheço. Bye, bye. Gente, talvez eu vou ver o que ele gravou, talvez eu junte ou não. E aí, como é? Você vai tomar uma cervejinha aqui, tomar um violão? Ele já mostra, ele tá tão exibido, né? Vamos dançar aqui, como é que é? Eu tenho uma dor de cabeça aqui. Não, a gente vai dançar, como é que é? Eu quero ir pra casa. Não, eu tenho nem uns meia hora pra gente rodar aqui. A gente tem, tu? A gente não vai fazer a outra volta, né? A gente quem? Eu não sei. Ah, tchau. Gente, é isso, eu ficar aqui rodando. São 20 minutos que o rapaz disse que fica rodando aqui, que faz o giro completo. E pode repetir, como vocês viram aí no começo do vídeo, se quiser. Coisa que eu não quero. Já não queria ir nem a primeira vez, quanto mais repetir. E ai meu Deus. Tá no topo, Luciano, tá no topo, Luciano. Tá no topo ainda não. Eita porra, não tá no topo ainda não. Tá no topo ainda não. Ai meu Deus. Ai meu Deus, Luciano! Tá no topo ainda não. Luciano tá mexendo demais. Ui. Tá, Luciano, tá assim. Tá no topo já. Não sei que eu não vou olhar. Não. Então você tem uns 50 metros. Ai, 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 ai. Vai, Zidane, deixa eu bater uma foto ali, vai. Gente, depois eu vou bater uma foto dessa coisinha ruim aqui que tá comigo. Aí pronto, tchau, beijo, tchau. Olha aí, coisa linda. Já vi. Gente de Wanda. Gente, eu tô aqui segurando em tudo aqui. Roda preso aqui. Olha aí, gente. Logo você sabe que esse vídeo vai pra redes sociais com uma musiquinha bem linda. Não mostrando o que eu tô falando. Mas tá a ponte ali, ó. É de Maranhão. Lá em cima. Estamos descendo. Mostra aí atrás. Nós já passamos no topo. Quiser ficar em pé, né? Quero não, obrigado. Vai ter uma foto minha sorrindo aqui. Eu tô vindo lá, se os peitos de fora, como é que tava? Tivesse, eu não ia ter nem percebido, então eu não sinto nada à altura. Eu queria saber descer. Ainda quero, né? Vira, Luciano. Já deu. Pronto, ótimo. Aí a vizinha tá chegando no chão. Eu tô preparada pra correr, porque ela não para. Quando ele não para, ó. Aí ele tem que sair correndo aqui pra. Tem que entrar assim em movimento, só vendo o desenho. E sair em movimento. Tá preparado aqui? Fica aí, né? A gente vai de novo. Ah, já tá ok. Tá fechado.
Essa vizinha tá audaciosa. Eu tô morrendo de cabeça, minha cabeça já tá estourada. A gente vai comprar um remedinho pra dor de cabeça e um de novo. Meu remédio é descansar em solo firme. Solo firme. Qual a graça? Coisa linda, é linda. Qual a novidade? Deixou ser linda até então. É mesmo, é verdade. Não tem novidade nenhuma. Coisa linda dessa aí. A felicidade da pessoa que vai pisar no solo. Solo firme. A gente tem que subir, Vi, pra você dançar lá em cima. Olá, gente, gostaram? Opa, ótimo. A volta é livre. Se quiserem repetir, é só pegar a fila de novo. Obrigado. Não, obrigado. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau. Pronto, né, vizinha? Vamos pegar a fila novamente? Vai, né? Agora. Pegar a fila novamente, tá? Né? A gente vai ver o negócio, hoje é o restaurante que a gente vai. Vai, desfila. Desfila. Olha ali, já tinha de água. Saímos, e agora que eu estou mais feliz, né, que eu estou no chão, vamos poder ver quatro viagens. Mostrar pra vocês as opções que tem, até mesmo porque nós vamos ver e vamos escolher alguma coisinha aqui. De preferência uma coisa gelada, que acalme meus ânimos. Chope, mas eu não bebo. Café, não gosto muito de café, porque expresso bem. Refrigerante eu não tomo. Pipoca, não tô afim, mas também se fosse, né, pra escolher as coisinhas salgadas, eu não sei se escolher pipoca. Bebida eu não bebo, mas pra tirar a dúvida de vocês, eu tava brincando. Esse é o valor das bebidas, né? No caso. Bem, bem lindo, né, Luciano? Vem com as taças, ó. Bem, bem lindo, né, isso aqui? Vem com as taças e tal. E tem sorvete também. Eu acho que vou comprar sorvete. Pra poder ficar mais feliz agora. Que certa pessoa só me dá tristeza, que de raiva. Não, de agonia. Só um pouquinho. De medo. Só um pouquinho. De tudo não, aqui. Não, de medo não. Já que tem medo. Engraçado que o medo dele passa, né? Vendo a desgraça dos outros, né? É porque... A felicidade de uma coisa ruim é ver os outros sofrendo, né? Eu pode acho ser, que é. Pode ser também, pode ser. Gente, acho que eu já sei o que eu vou escolher, ó. A moça mostrou que essa parte aqui, ó, tem uns sorvetes bem delícias, ó. Bem lindinhos e tal. Ali tem Mac Bom, aqui tem pipoca, ali tem bebidas também. Só que essa parte aqui, ó, vai ser lá daquele outro lado ali, ó. E nós vamos lá, né, Lu? É, vamos lá, né? Vindo de lá, gente, a roda. Aí aqui, ó, a parte do sorvete eu falei pra vocês. E aqui tá um carro. Mostra pra vocês, tá? Movie Cars, parque temático. Com carros de cinema. Vamos ver aqui. Lá do Movie Cars, ó. E o sorvete é aqui, ó. Vamos lá ver. E aqui. O pessoal tão good vibes, né, ali conversando, ó. Eu aqui morrendo. E o pessoal tão good vibes ali conversando e eu morrendo, né, lá dentro. Isso mesmo. Conversando, pulando. Pulando, dançando e tal. E aqui já pra ter um treco. É a vida, né? Berry ou chocolate pra você? O azul é qual mesmo o sabor? Ele é o blueberry. Blueberry. Misto daí. Aí tem ele misto, tem ele só de um sabor também? Tem só ele só azul, ou só morango, ou só chocolate. E tem ele misto com esse, qual tu vai querer? Eu acho que com ela tá tão pesadinha que ela... Aqui é tão doce, fica com as abelhinhas, ó. É doce, né? E aqui é muita natureza. É perto lá das cataratas. Ai, meu Deus, chegou a hora de eu escolher. Não tem chocolate com
creme não, né? Só tem chocolate com azul, esse né? Esse blueberry, ele é creme. Ah, então... Só colocaram um nome diferente. Oh, vou imitar a tua, é? Claro. Era pra ter pego rosa. Minha imitação. Não, era pra ter pego... Eu pensei, eu jurava que ele escolheu de morango, que ele sempre escolhe de morango. Vou botar o rosa, bote o rosa. Não. Aí eu como o teu? Isso. O rosa, aí, rosa é. Do blueberry, né? Isso. Ela quer imitar aí, né? Deixa eu pegar a casquinha aqui. Obrigada, viu? Você obrigada. Tá linda, viu, moça? Tchau. Que horas são agora, hein, vizinha? 6 horas em Foz do Iguaçu. Minhas costas tostando aqui no sol. Tá parecendo o sol do meio-dia. Não, do meio-dia não. Mas tá parecendo as 3 horas da tarde. Tô queimando aqui. Todas as cadeiras estão no sol. Tá tudo no sol. Meu rosto aqui pega no sol. Tudo no sol. E 6 horas, né? 6 horas. Tendo que cortar ele 6 horas já tá à noite. Tá à noite. Tomando sorvetinho. Vai pra cá, vai. Vai lá pra cima. De novo. Vai pra cá. Dá um beijinho, né? Vamos lá. Quem era Vivi Maranhão, né? Agora uma jovem influenciável. Olha onde eu estou aqui novamente, levada pelas más influências. Estou aqui, mas aqui um pouco mais... confortável, né? Agora vamos dar a segunda voltinha, aqui com um ar-condicionadozinho, tranquilo. É, gente, aqui tem ar-condicionado. Agora vamos uma dancinha. Chegamos perto, fica mais gelada ainda do que já estão. Não, agora vai rolar a dancinha, né? Com uma valsa, né? Vai, eu canto dança, vai. Não, mas tem que estar em pé aqui, tá? Vucu, não sei o quê. Vai, dança, vai. É, dancinha de TikTok. Não é tu que tá aí, saidinha? Gente, ó. 6 horas em Fortaleza, tá à noite. Tá escuro já, assim, bem escuro, sabe? E agora são que horas? Agora são 6:10. Um pouquinho mais, 6:10, viu? Tá aí. Solzão aqui. Vai ter um pôr do sol aqui, né? Sei lá, com umas 7 e pouco, né? E o pôr do sol aqui, é, viu, gente? 7 horas ainda tá claro. Eu acho que 7 horas é o pôr do sol aqui. Pois. Como eu disse pra vocês no vídeo anterior. Gente, a segunda volta, estamos aqui de novo. Aqui é o Paraguai. Aqui é a Argentina. E aqui Brasil, tá? Marco das Três Fronteiras. A roda da Yupstar. Novidade aqui em Foz do Iguaçu. E estamos indo, vendo hoje aqui. Na verdade, estou aí na segunda vez. Estou um pouco menos desconfortável agora, mas isso não quer dizer que eu estou gostando, mas vocês vão, talvez vão gostar, porque é climatizada, treme, mas... Não treme. Só um pouquinho. Mas assim, se você observar, você sabe que está mexendo. Mas que treme ali, aquele... Eu acho que o avião treme mais. Meu avião, dessa vez você é cruel, viu? Fala nisso. Aí. Pronto. É isso. Aí é isso, tá, gente? Oh, agora eu tô até mais confortável pra dar uma giradinha assim um pouquinho mais pra vocês.
Gente, eu tava na primeira volta, eu não tava nem mexendo direito. Tava, olha aqui como é que eu tô agora. Toda soltinha. Não me toque, ó. Quem diria, né, gente? Eu consegui escorar meu bracinho aqui, ó. Só tu bracinho assim, vai ali, pra demonstrar aí que você é a diva top. A top master, né? É. Também não tô assim ainda, não. Eu tava assim da outra volta, assim, ó. Dá pra ver a força, às vezes, a escolarização, assim. Não, agora eu tô mais acessuada. Então pronto, a terceira volta vai dar uma voltinha aqui. Não esquece, não se iluda não, não se iluda não, porque aqui... Ops. Não, aqui o sol se põe tarde e a gente tem que jantar, que o pessoal lá da Lumar vai buscar a gente lá no restaurante. Quando eles chegarem, é pra gente já ter jantado. Nós vamos jantar no restaurante Cabeça de Vaca. Onde é o restaurante aqui, sabe? A gente vai descobrir, né? Eu acho que não é pra esse lado. É porque, gente, o restaurante é aqui, bem pertinho. Só que olhando de cima, eu não sei pra qual lado. E se tem um show, Luciano? Agora é uma coisa que eu gostaria de saber, viu? Pra qual lado é? Ah, o pessoal que foi fazer o passeio do barco, do catamarã, é ali, ó. É só o catamarã. Como é que eu mostro agora? Porque eu tô me segurando aqui e não quero soltar. Ali. O catamarã é ali. Então, passeio. As pessoas vão sair dali, vão vir. Passa pela roda gigante, aí no caso não sei os que vão ficar e tal, mas os que vieram com a gente só ficaram com o catamarã, só a gente foi pra roda gigante, os outros foram direto pro restaurante. O pessoal tava medroso, pessoal. Tava medroso. Aí... Só vivi o Lu, preparado pra você aqui, ali com a roda gigante que quase semestre de altura, a maior roda gigante da América Latina. Eu não garanto que eu fui corajosa, né? Mas eu estou aqui, né, gente? Estou aqui. Olha ali. O gesto e tal. O barquinho aí, ó. Mas essa ponte é grande, viu, gente? Grande é apelido pra ela. Ela é enorme, ela é gigante. No caso aí foi o Brasil e o Paraguai juntos construíram essa ponte aí. Terminou agora, há pouco tempo. Tá nem com um mês. Terminou. E o sol tá longe, viu? De fazer pôr do sol. Tá, eu acho que são 7 e pouco. O pôr do sol, sinceramente, gente, olha. Vai demorar. Então vamos lá descansar, né? Tomar aqui uma champanhezinha pra comemorar. O que dá pra trazer? Sorvete, dá pra trazer pipoca, dá pra trazer bebida, champanhe, vinho. Mostrei pra vocês, gente, ali as opções são... Lá embaixo tem as opções, já com as taças. É. Só no ponto. Então fiquem com essa linda imagem. Fiquei a linda imagem. E agora, Vivi vai ter história pra contar, porque andou na maior roda gigante da América Latina, hein? Vivi Maranhão. Eu fazia festa. Não, fiquei emocionante. Vivi Maranhão, na maior roda gigante da América Latina, hein, pessoal? Então, eu fiquei mais que mais brilhante por isso agora. Então... Curto. Foi isso aí. Eu tô mostrando, mas não tô mais brilhante por causa disso. Então, dê um like aí, né? Na coragem da Vivi Maranhão, vendendo tudo, né? E só felicidade. Só felicidade eu não sei, mas teve um pouquinho, né? Foi na hora que eu saí daqui. Quis um sol firme, foi? Foi. Tchau, gente. O Luciano tá muito tagarela hoje. Já tá vendo como tem uma escrita tagarela? Pois é, quando ele tá fazendo a ruindade com os outros. Fiquem com agora sim com a sua linda imagem de coisas boas que não fazem mal pros outros, né? No caso, é uma vista de Deus abençoado. Não é pessoas que levam você com a roda gigante a maior do mundo do universo. Pois é isso. Beijo, tchau. Tchau, até a próxima. Me sigam no Instagram. Quem quiser ver fotos dessas viagens, tudo. Vivi.maranhão, tá, gente? Vivi.maranhão. E aqui no YouTube tem vídeos, coisas que não vão ter no Instagram. Os vídeos completos. E no Instagram tem as fotos que não vão ter aqui no YouTube. Então é isso. Até a próxima. Beijo. Tchau. O vizinho vai pôr os pés no solo aqui novamente, né? Agora com mais coragem, né? Mas sem nenhum pingo de vontade de voltar, não.
Ah, toquei outra vez? Opa, que coisa boa, maravilhosa. Vou voltar pra casa, você entendeu? Que coisa boa, maravilhosa. Sabe, meu Deus, acho. Olha. Nossa, foi quase fora, nada me avisou. O pôr do sol. Gente, o pôr do sol aqui vai ser que horas, hein? Daqui a pouco, né? Aí. Quantas horas já? Talvez, quem sabe, na próxima volta, né? Roda de Guerra. De quem? Próxima volta, mas não, mas nossa não, né? Nossa não, sabe que é a nossa. Profissional. Uma coisa linda. Eu já começaram pra terceira volta. Nossa, você volta aí, você não tá bom de ver. É, não, não dá mais tempo não. Vai ter chegado mais cedo, né? Nem dava, né? Dava não. Passava o dia aqui, ó, na Roda de Guerra. Dava umas 5. Pelo menos umas 20 voltas. Vai ter que felizmente. Graças a Deus. Vou pedir pra ele gente rodar de novo. Nem não é mal que dura o tempo todo. É pra durar o tempo todo. Ei, coisa linda. Aí ninguém vai ver aqui não, em geral da volta. Todo sofrimento tem seu fim. Olha, ninguém vai ver aqui não. Então a gente vai dar outra volta. Você vem correndo. Olha, ei, deixa a gente aqui. Eu vi que aí eu tô volta. Obrigado. Valeu, filho. Vou repetir, obrigado. Obrigado. Pode ir desfilando aí. Pode ir desfilando aí, viu? Vai dar uma favorada, então não vai ser uma selfie, né? É mesmo? A gente pode ir outra vez, né? Aí, palmas pra vir, ó. Pela coragem. É não. É pra onde você vai viver, pela coragem. Aí o pôr do sol aí, viu? Vale, não é foto não. Olha pra lá.